Fala galera do Top Eleve, aqui quem fala é Rodrigo mais uma vez. Estou de volta agora para trazer um vídeo bem bacana para vocês, onde nesse vídeo a gente vai falar um pouquinho sobre essa questão de leitura de jogo. Você sabe o que é a leitura de jogo? Nada mais é do que você poder observar tudo o que acontece dentro da partida e tomar decisões, seja para se defender em alguns momentos do jogo, assim como poder contra-atacar o seu adversário ou se manter atacando, né? Ou seja, jogar de uma forma mais ofensiva ou jogar de uma forma mais defensiva, assim como também observar como o seu adversário está jogando. Você sabe identificar no Top Eleven se seu adversário está jogando na defensiva ou na ofensiva? Então, aqui no canal já tem um vídeo falando sobre esses dois tipos de mentalidades, tanto ofensiva como defensiva. Vou deixar o link da descrição aqui no, nos comentários, tá? Para vocês poderem depois dar uma analisadazinha. Como identificar se o cara está jogando na defensiva e como tirar proveito disso, assim como jogando no ataque, né? Na ofensiva, tá? Então, o vídeo de hoje é mais para falar um pouquinho sobre isso, já que tem muita gente com dúvidas a respeito de formação tática. O jogo vai muito além do que a própria formação tática em si, onde a gente precisa mexer não só na formação tática, mas também conciliar as ordens táticas, a sua formação tática e poder sobressair em cima do seu adversário, tá? Outros fatores importantes que contribuem para um desenvolvimento de uma partida do seu time, né? No caso, seriam os atributos dos jogadores. Ou seja, tudo isso vai influenciar no decorrer do jogo, tudo isso vai influenciar no decorrer das partidas, tá? Ou seja, atributos de jogadores, formação tática, ordens táticas e mais alguns detalhezinhos aí que pode definir uma partida, beleza? Então eu vou tentar marcar um amistoso aqui com essa equipe que eu estou usando aqui agora, só para a gente poder analisar um pouquinho mais sobre tudo isso que eu estou falando, tá certo? Então vamos lá? Deixa eu escolher uma equipe aqui para a gente marcar um amistoso. Deixa eu ver qual é o nível desse time aqui que eu não cheguei a ver ainda. Nível 14. Vou pegar o Júnior Oliveira aqui, ó. Júnior Oliveira. Não, vou tomar uma goleada aqui, velho. Júnior Oliveira é muito forte. Vou pegar aqui o James Rodrigues. Não, o James Rodrigues já sou eu. Vou pegar o Pedro Paiva, tá? Uma outra conta minha, tá um pouquinho mais evoluída. Deixa eu ver aqui, Pedro Paiva. Deixa eu ir pelas confederações, pra gente pegar. Marcar um amistoso de uma forma um pouco mais de igual para igual. Olha só, uma dicasinha bacana, né? Vocês viram aí que o Pedro Paiva já vai ficar uma dica, né? Para quem não sabe disso ainda, o Pedro Paiva tá nível 16. Minha equipe tá nível 14 aqui, tá? Ou seja, tem uma diferença de dois níveis. É por isso que quando eu abri aqui a equipe dele, ele me mostra 117 de qualidade, referente ao nível dele comparado com o meu, dois níveis acima. Porém, quando eu clico aqui em cima da confederação, que vem aqui em membros, e clico em cima dele. Ou seja, aqui me dá a verdade, a real qualidade dele para o nível dele. Ou seja, está com 77% de qualidade. Beleza? Então vamos marcar um amistoso aqui com o Pedro Paiva. Temos a formação um pouquinho mais ofensiva aqui. Equipes, basicamente. Opa, deixa eu voltar aqui agora. Isso aqui já faz parte de toda. Isso aqui já está fazendo parte da leitura de jogo, na verdade, né? Você analisar seu adversário, analisar a qualidade dele, analisar como é que ele joga, se tem algum jogador um pouco mais perigoso, que é o caso aqui do Lima Pereira. O jogador mais atributado dele, né? Olha só, o jogador um pouco mais qualificado, tá? Isso tudo já vai fazendo parte de uma leitura de jogo, beleza? Então já tenho noção mais ou menos de como é que tá jogando o time dele no 4-3-3. Minha equipe tá jogando aqui, ó, no 4-3, no 4-5-1-V, o tradicional 4-5-1-V. A gente pode trabalhar em cima dessas ordens, tá? Eu vou jogar o primeiro tempo de forma defensiva, onde a gente vai poder analisar um pouco esse jogo. E no segundo tempo eu vou meter um pouco mais ofensivo, para a gente poder mostrar as diferenças de um para outro, beleza? Então vamos jogar aqui de forma defensiva, passes pelos flancos, aproveitando meus dois pontas. Estilos de passe, posso trabalhar com curtos ou longos, porém, como eu vou jogar um pouco mais defensivo, vou deixar em mistos. Podia jogar de curto, eu vou explicar o porquê. Jogar em contra-ataque, já que estou jogando na defensiva, né? Ver se eu chamo o adversário para cima, dá para poder tentar roubar essa bola. E partir para o ataque. Pode ser uma estratégia um pouco mais ousada, né? Por essa questão de chamar o adversário para cima da sua equipe. Se você não tiver uma defesa muito boa e os atacantes dele for bem muito eficiente, pode ser uma estratégia muito perigosa. Beleza? Então vamos lá. Estilo de pressão eu vou deixar baixa mesmo, onde a gente vai começar a defender após a linha. Quando ele passar a linha de meio campo, a gente começa a defender, tá? Estilo de pressão alta, a gente vai marcar o campo inteiro, ou seja, desde a saída de bola dele lá do goleiro, o campo inteiro, tá? Até a nossa defesa. Então eu vou deixar baixo um pouquinho, tá? Estilo de entrada eu vou deixar um pouco mais dura, pra gente tentar uns desarmes um pouco mais ousados, tá? Uma pegada mais forte, deixar zonal mesmo, e impedimento desligada, beleza? Então essa aqui vai ser as nossas ordens táticas para esse amistoso.
Vamos vir aqui no jogo agora. Vou aqui no Pedro Paiva. Vou marcar esse amistoso aqui com ele. Vamos lá. Vamos organizar o amistoso. O jogo começa daqui a. O adversário não está disponível para o amistoso. Volta um momento mais tarde. Deixa eu aumentar um pouquinho aqui a hora. Deve ter uma partida agora, eu acho. Deixa eu aumentar aqui um pouquinho mais. E a gente vai esperar. Caramba, velho. Deixa aqui 9h50. Não tá disponível, velho. Que isso? Vamos pegar outro, velho. Vou pegar o Júlio Camargo aqui. Ah, é muito difícil, velho. Ele tá com uma qualidade muito alta. Vamos pegar o João Paiva aqui. Também tá sem consideração. O ideal seria ele, velho. O Pedro Paiva mesmo. Bora ver aqui o Pedro Paiva. Membros. Vamos tentar de novo aqui. Deixa eu pegar outro carinha aqui da confederação do Pedro Paiva aqui, ver se a gente consegue jogar. Porque o amistoso, os horários estão muito elevados. Vamos pegar o Thales aqui, que é um pouquinho mais evoluído. 42% de qualidade, velho. Sacanagem. Mas vamos lá, velho. Vamos ver se tem um amistosozinho pra gente jogar aqui. Só pra gente fazer, explicar essa questão da leitura de jogo. Caramba, tá todo mundo off, velho. Que isso, velho. Não acredito. Deixa eu ver se eu pego alguém aqui da minha liga. Será que eu posso fazer isso? Vamos pegar aqui alguém aqui da minha liga aqui. Não sei se vai dar pra marcar amistoso. Tem que convidar como amigo, velho. Não tenho tantos amigos assim pra marcar amistoso com essa conta. Sacanagem. Vamos marcar com o Mourinho. Vamos marcar com o Mourinho. Pronto, vamos marcar com o Mourinho. Acabou-se. Fim de papo aí, velho. Vamos marcar com o Mourinho. O Mourinho vai jogar aqui, ó. No 4-5-1-V também, tá? Vou fazer o seguinte agora. Vamos fazer uma outra releitura aqui. Lembrando que o Mourinho é um pouquinho mais forte. Ele joga no 4-5-1-V. Deixa eu ver o que eu posso fazer aqui. Eu queria jogar com esse AML um pouco mais recuado aqui, para deixar uma linha de três meio-campistas, né? Só que como eu não tenho esses três meio-campistas, vou fazer o seguinte, vou deixar, vamos lá. Só para leitura de jogo mesmo, vamos lá, vamos marcar o amistoso com o Mourinho. É possível que o Mourinho não dê certo, velho. Pronto, tá marcado o amistoso aí com o Mourinho. Vamos usar esse vídeo apenas para fazer uma leitura de jogo, já que meus outros adversários não podem jogar, tá? E olha só a diferença de qualidade, tá? Mourinho com 115%, o top 11 e 8 com 71% apenas. E a gente vai jogar de uma forma um pouco mais defensiva para tentar vencer esse jogo. Vou pausar o vídeo para não ficar tão longo e a gente volta quando começar a partida, beleza? Voltando aqui, galera, vai começar a partida aqui, né? Eu espero não tomar um sacode do Mourinho, até porque é uma conta fake que eu estou usando, não tem jogadores tão atributados assim. Que o Mourinho está aqui, ó, com qualidade bem elevada, quase 120% de qualidade. Os jogadores um pouquinho mais fortes. Lembrando que a gente vai jogar inicialmente de forma defensiva. E eu vou comentar um pouquinho sobre essa questão de como jogar na forma defensiva, né? Quais as características da forma defensiva e o que observar durante uma partida para que a gente possa tentar reverter uma certa situação de jogo, tá? Primeira coisa que eu olho bastante é as notas dos meus jogadores e quantos movimentos a favor do meu adversário tem. Olha só. Inicialmente, característica aqui do Mourinho jogar de uma forma ofensiva, até porque a jogada começou um pouquinho na frente da linha do meio-campo, ou seja, já característica uma mentalidade ofensiva, tá? Olha só, posse de bola, nossas notas subindo. Olha aí, ó, tô jogando de forma defensiva, a jogada começa atrás da linha de meio-campo, como começou agora, tá? Olha só, o Mourinho aparentemente jogando com um pouco de pressão alta, a gente percebe em marcação homem a homem, ó, a gente pode perceber cada bolinha dessa em cima de cada jogador nosso, ou seja, olha só, vamos ver esse canto aqui agora, deixa passar, vou mostrar um pouquinho mais dessa característica, é tudo visão de jogo, olha só, mais uma jogada começando atrás da linha de meio campo, uma característica defensiva é justamente essa, começa desde o goleiro até o ataque, tá? Onde tem uma característica muito boa nessa questão de troca de passes, beleza? Então, a gente, vamos falar um pouco agora da equipe do Mourinho, para nossos jogadores até então, começando a partida agora. Ó, todas verdes ainda por enquanto, né? Vamos falar um pouquinho do jogo do Mourinho, olha só. Quando começa a jogada atrás da linha do meio-campo, é quase certeza o cara perder a bola, se ele estiver jogando de forma ofensiva, tá? Não é quase certo ter uma jogada certinha quando ele está jogando de forma ofensiva e a bola começa atrás da linha de meio-campo. Mas vamos prestar atenção se realmente ele está jogando de forma ofensiva, tá? Já que a jogada começou atrás da linha do meio-campo, olha só, as notas vermelhas. Então, normal, falta perigosa ali, é capaz de fazer um gol. Meu goleiro não é tão bom assim. Tá feito, tá? Apesar de que a gente tá jogando bem, não tem nenhum jogador ainda abaixo de 5, né? Vamos deixar o jogo rolar, né? Olha só, vamos falar um pouquinho do jogo e o que a gente observar durante a partida. Mas é essa aí que é a intenção do vídeo, beleza? Olha só, mais uma jogada começando atrás da linha do meio campo, já que a gente tá jogando de forma ofensiva, muita troca de passos, já foi três passos já.
Olha só, 4, 5. Olha a pressão alta do Mourinho. Olha o jogador marcando um cada um, ó. Com certeza, jogando de marcação homem a homem. Pressão alta, olha só. Jogadores todos na frente da linha do meio-campo, as bolinhas azuis. Cada um com um homem. Percebe aí, ó. Olha só, marcação homem a homem, pressão alta. O que é que a gente pode fazer? Jogar de passes longos e apostar no contra-ataque. É uma forma da gente tentar empatar essa partida aqui. Vamos tentar aqui? Deixa eu botar o passes longo aqui, ver se a gente consegue surpreender o Mourinho. Vou botar o passes longo aqui, olha só. Começando novamente atrás da linha de meio campo. Tentamos agora um passe longo, ó. Não deu certo. A linha de impedimento funcionou muito bem agora lá para o Mourinho, tá? De novo, começando atrás da linha de meio campo. Olha só, a gente tem muita posse de bola, tá? Mourinho tentando marcar o homem a homem e a gente tentando buscar esse passe mais longo. Olha só o nosso atacante ali mais centralizado, tentando se livrar da linha de impedimento e a gente tentando buscar o gol do empate. Não tá dando ainda, tá? Olha só, o Mourinho começando um pouco mais atrás da linha do meio campo. Possa ser que ele esteja jogando com a mentalidade normal. Roubamos a bola. Enfim, tá? Caracteriza muito de uma mentalidade ofensiva um pouco normal. Porém, tá jogando de pressão alta e marcação homem a homem. É o que dá pra ver. Olha só, começou atrás do gol. Vai perder a bola. Perdeu. Tá vendo? Toda vez que um time joga na ofensiva, que começa a jogar atrás da linha do campo, é certeza você roubar essa bola, tá? Vamos lá, vamos buscar o ataque. Se a gente consegue empatar esse jogo aqui contra o Mourinho. Cara, tudo isso faz parte da questão de leitura de jogo. Vamos observar um pouquinho as notas aqui, ó. Vou fazer o seguinte. Deixa eu terminar aqui o jogo. Veio agora pro ataque. A jogada começou depois da linha do meio campo. Possa ser que ele conclua, tá? Veio pra cima, é perigoso. Jogadores um pouco mais fortes. Olha, passa no meio, vai cruzar. Chegou infiltrando, velho. Foda, velho. Foda. Mas enfim. A questão aqui não é nem o resultado do jogo, é mais a questão da leitura de jogo, tá? Olha só, vamos agora pra formação. Vou fazer o seguinte: eu vou botar esse meu jogadorzinho um pouquinho mais na ponta aqui. Tanto aqui como aqui. Pra ele poder cair um pouco mais pelo meio campo e tentar. Ganhar mais bolas pelo meio, tá? Onde a gente vai ter um pouco mais de volume no meio campo, beleza? Tô pensando em ir aqui pro ataque no segundo tempo, pra gente poder falar um pouquinho sobre a questão da mentalidade ofensiva, né? Mas deixa eu ver o que é que vai acontecer aqui. Vamos prestar atenção na camisa 18 agora. Eu botei ele bem no limite da posição dele. Ele vai começar a cair pelo meio. Vocês vão ver aqui, ó, o camisa 18 onde é que ele tá. Ele não vai jogar mais de ponta, vai jogar pelo meio agora. Por quê? Porque é um certo bug que tem no jogo. E faz com que quando você coloca um jogador na ponta, olha o gol, olha a roubada de bola, não deu. Quando você coloca um certo jogador, seja o AML ou o MR, no extremo da sua posição, ele começa a cair pelo meio. Vamos ver se eu tenho uma jogada ao meu favor e vou mudar a mentalidade da minha equipe, tá? Olha só, as notas caíram agora drasticamente. Goleiro nota 5,6, não tá bem na partida. Possa ser que essa nota, devido a gente tá tomando gol. Posso nem ser culpa dele, mas sim da nossa defesa, por mais que a defesa esteja com a nota um pouco elevada. Mas enfim, são detalhes que a gente tem que observar com mais calma, tá? Deixa eu ver uma jogada nossa aqui a favor do ataque, pra gente poder mudar a mentalidade. Se não tiver, já vou mudar logo, porque eu queria ver o camisa 18 jogando pelo meio, para vocês poderem ter essa visão de jogo também, tá? Botei passes mistos, até porque ele vai começar a cair pelo meio agora, e a gente vai tentar ganhar um pouquinho, olha só. O camisa 4 deu nota 6,4 aqui, começou a cair, tá? Vou fazer o seguinte, vou para a ofensiva agora. Vamos colocar passes curtos aqui. Não jogar em contra-ataque, porém vou deixar minha linha de impedimento ligada, tá? Vamos colocar uma pressão alta. Não, meu menino, vamos botar pressão alta aqui. É capaz de tomar uns gols de contra-ataque agora, mas enfim, vamos lá. Camisa, olha só. Caída de notas, não foi bem aqui a nossa mistura de jogo que eu tentei fazer. Olha só a camisa 18 aqui, ó. Começou agora a jogada à frente da linha de meio campo. Vocês viram aí, né? Ou seja, já começa a ter a mentalidade um pouco mais ofensiva. Falta perigosa de novo, é gol de novo. Vai pegar na barreira, ó. E vai fazer o gol, sabia? Jogada já manjada. Quando o cobrador oficial não tá na bola, é certeza que vai bater na barreira e ele vai pegar o rebote para fazer o gol. Tivemos uma melhora de notas ali. Nem ainda até abaixo de 5, concessão do goleiro. Olha só, começando depois da linha de meio campo, mentalidade ofensiva, né? O camisa 18 caindo um pouco mais pelo meio ali, ó. Nosso atacante, será que vai diminuir? Cara, eu fico muito puto quando esse passo vai para trás, velho. E na bola não vai pro gol. Entendeu? Camisa 18 tá começando a cair pelo meio, certo? Temos aqui uma certa posse de bola, porém o Mourinho tá chutando mais, até porque tem um time um pouco mais forte, né? Passes completados, 89%. Olha só, começou a jogar atrás da linha do meio campo, vai perder a bola, tá? Lembrando, galera, outra coisa que eu deixei de mencionar ainda, já tá terminando o jogo, são as estatísticas, tá? É muito bom observar essa questão das estatísticas. Como é que tá a sua posse de bola? Como é que tá seu passe? Agora ele vai fazer o gol de novo. Ah, foi pra fora agora.
Como é que tá a sua posse de bola? O passe completado, por exemplo. O passe completado eu tava jogando de misto. Por estar jogando de misto, a gente não consegue manter essa bola um pouco mais no nosso pé. Já o passe curto, a gente tem a tendência de manter um pouco mais a bola no pé, aumentando assim um pouco nossa porcentagem de passes completados. Beleza? Mas quer dizer que passes completados não ganha jogo, tá? Muitas vezes você tem uma quantidade mínima ali de porcentagem de passes completados, porém um pouco mais eficiente na finalização final do gol. Beleza? Então olha só, a gente já começa a perder um pouco mais de posse de bola, até porque eu tô jogando de forma ofensiva. Caraca, muita falta, velho. Marcação dura é complicado. Tem que botar a marcação. Olha só, a jogada começando após a linha de meio campo. Esperar o cruzamento. Será que a gente consegue fazer um gol no Mourinho, velho? Passe ali, ó, camisa 18 aqui, ó, fazendo tumulto aqui no meio campo. Cara, muito fechadinho o Mourinho, velho. Muito fechadinho o Mourinho mesmo. Jogando aí marcação homem a homem, contra uma equipe um pouco mais fraca, o que leva a uma certa vantagem, por ele ser um pouco mais qualificado. Jogando marcação homem a homem, bem qualificado, no caso, quase, sei lá, um terço da nossa qualidade, velho. Ou seja, marcação homem a homem leva uma certa vantagem, até porque nossos jogadores são um pouco mais fracos, ele tem um desarme um pouco melhor. E por ele estar jogando de homem a homem, fica mais fácil dele roubar as bolas, entendeu? Então, olha só, vamos finalizar aqui nosso amistoso para a gente encerrar o vídeo aqui, né? Porque eu vou explicar um pouquinho o que eu queria passar para vocês nesse vídeo aqui, beleza? Então, galera, é o seguinte: esse vídeo aqui foi mais para mostrar um pouquinho o que a gente pode analisar durante a partida. Apesar do Mourinho ter uma qualidade um pouco muito mais elevada do que a nossa, um pouco tem uma diferença muito grande, e a nossa equipe também não é uma equipe tão qualificada assim. Lembrando que qualidade nem sempre ganha jogo, tá? Muitos, ah, o cara é muito mais forte que eu, sempre vai ganhar. Nem sempre vai ganhar, tá? Nem sempre uma equipe mais forte vai ganhar de uma mais fraca. Depende muito de como tá os seus jogadores treinados, tá? Se ele tá bem atributado, se tá pronto. Pode ser que você tenha um jogadorzinho aí de 90% de qualidade, 80% de qualidade, porém seus atributos específicos estão bem elevados. Sei lá, 200 de chute, 180 de finalização, um drible de 160, enfim. Porém, a qualidade geral dele está um pouquinho mais baixa, devido às temporadas que foi passando. E aqueles atributos negativos foram, negativos não, não específicos, foram reduzindo. E ele tem um atributos mais específicos mais elevados, tá? Então, tudo isso temos que levar em consideração durante uma partida do Top Eleven, tá? Tem casos que a gente possa ser que a gente perca para algumas equipes mais fracas, tá? Mas depende muito do que a gente está tentando fazer em campo. Se você mexe muito na sua equipe, se você, tipo, toda hora tentando buscar mais gols por ser uma equipe mais fraca, tá lá deixando de forma ataque intensivo, ofensivo, e vai para cima naquela agonia querendo fazer gols, golear aquele time adversário, e nesse mexe-mexe acaba se prejudicando, acaba perdendo uma qualidade do jogo. Beleza? Então, é basicamente isso que a gente deve observar durante a partida: as notas dos jogadores, as estatísticas, como o nosso adversário está jogando, observar se você consegue identificar se ele está jogando de forma ofensiva ou de forma defensiva, entendeu? Se está com a pressão alta, se está na marcação homem a homem, se está marcação zonal. E através dessa leitura você vai tentar contra-atacá-lo através das suas ordens táticas aqui. Como tivemos uma diferença muito grande de qualidade e eu não tenho uma equipe muito boa treinada, normal o placar aí de 5 a 0, bem justo até então, mesmo que nossos jogadores não tenham tirado notas baixas. A gente tentou fazer o que pôde, mas enfim, beleza? Então, espero que tenham gostado do vídeo. Vou tentar trazer mais vídeos sobre essa questão de formação tática aqui para o canal, sobre análise de formação tática. Vou buscar um pouco mais de informações para passar para vocês a respeito disso, tá? Para que vocês possam tirar o melhor proveito da sua equipe durante as partidas, beleza? Então, valeu, galera. Tamo junto. Fui!